Ó, gente, tô aqui no centro. Bom dia, bom dia, bom dia. O pessoal aí, meus amigos, quem tá chegando no canal por aí com Eric Moreira. Tô aqui no centro da cidade, na Boa Vista. Vou mostrar a vocês o ponto histórico aqui. Esse prédio aqui que ocorreu em 1930. Aqui ocorreu um assassinato que ficou muito famoso na história do Brasil, principalmente Pernambuco e Recife. Foi aqui que foi assassinado João Pessoa, né? Aqui ficava a Confeitaria Glória. E o prédio se encontra do mesmo jeito. Um prédio muito bonito. Aqui é a Rua da Palma, aqui de frente. A rua aqui, 1º de março, e aqui, Rua da Palma. Aqui em 1930, tem até uma placa ali, ó. Aquela placa ali na parede, aquele quadradinho preto. Conta um pouco da história. Aqui nesse local, confeitaria agora, foi assassinado João Pessoa, como eu falei. Na época era presidente, né? Era presidente do estado da Paraíba, que hoje é governador, né? Hoje é governador. Antigamente era presidente do estado. Foi aqui. Aqui ficava a Confeitaria Glória. E ele estava aqui, tinha entrado. Estava, parece, tomando café, um chá com os amigos. Amigos de política, né? De comércio, alguma coisa assim. E adentrou João Dantas e o assassinou com 3 tiros. Né? Foi aquele rebuliço, foi aquela confusão, corre-corre. E foi notícia em todos os jornais de Recife, do Brasil e do mundo. Que foi um acontecimento muito... que marcou a história, né? É isso aí, gente. Na descrição eu vou falar um pouco sobre esse acontecimento que marcou a história de Pernambuco. Aqui foi a igreja onde João Pessoa, presidente da Paraíba, em 1930, né? O corpo dele ficou aqui nessa igreja, né? Câmara ardente, com todos familiares, políticos, que ele era da política, né? Era governador, aliás, presidente naquela época. Aqui é a igreja do Santíssimo Sacramento. Foi aqui que ele ficou. O corpo ficou, né, exposto às visitas políticas. E daqui o corpo dele foi para a estação ferroviária aqui próximo e foi para Paraíba. Foi um acontecimento muito, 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 vamos dizer, grave, né, para a situação política naquela época do Brasil. Lá na frente fica o Diário de Pernambuco. Depois vou mostrar a vocês futuramente. É um prédio que tá esquecido, um prédio histórico. E estou aqui no centro do Recife, na Boa Vista. Olha eu aparecendo aqui. Espero que vocês estejam gostando aí, mostrando aqui o centro de Recife. Eu tenho que segurar a imagem porque veio um inscrito aí. Um inscrito reclamou porque eu tava filmando só o meu gogó, só o pescoço, né? É isso aí, gente. Tô aqui no centro do Recife. Vou aqui fazer umas compras aqui pra minha mãe e minha irmã. Comprar um... E um reais para onde? Uma manta, né? Pra botar no sofá dela. Vou parar um pouquinho aqui.
Aí eu tô mostrando um pouquinho aqui do centro de Recife para vocês. Dia muito quente, Recife, tá? Como eu sempre falo, tá muito quente. Agora tá próximo do inverno, né? Aí eu espero que não venha tanta chuva, viu? Porque aqui em Recife, quando chove, não dá tudo. Vamos lá? Vamos passear um pouquinho? Ó, gente, aqui é um local só de loja. Aqui você encontra coisa muito barata aqui, viu? Celular, brinquedos. Tem lancha, tem almoço também. Tá bom? É parte de celular. Né? Aqui bem na Dantas Barreto. É uma avenida aqui no centro do Recife. Bem no centro, perto da Boa Vista, da Avenida Boa Vista. Bem próximo à Basílica de Nossa Senhora do Carmo. Aqui, ó. Almoço. É. Você vê muito celular aqui. Muito celular. Roupas. Você vê preço bom aqui. Muito preço bom. É. Óticas também. Conceito celular, mas... Obrigado. Óticas. Conceito celular aqui. Legal aqui. Muito preço bom. Vamos vir aqui em Recife. Passa aqui. E fazer uma compra boa, porque as coisas são mais baratas, né? Se você for comprar em loja, a preço em loja é muito mais caro. E aqui você encontra um preço legal. Aqui é o camelô, a parte do camelô. Aqui na Dantas Barreto. É o almoço. São bem aqui, camisas. Aqui você vê muita comida, comida aqui nordestina, né? Tem muita comida nordestina aqui. Conserto também, conserto de celular, tudo. Vamos de São Paulo. O centro de São Paulo tem umas partes que são assim, né? Tem conta muita coisa barata também. Os preços são bons também. São óculos, roupas, tudo. O que você imaginar que tem. Lembra aquele supermercado lá do Rio. Não tô lembrado qual é o supermercado. Um supermercado bem famoso do Rio. E você encontra preço bem em conta, né? Bem em conta mesmo. Celulares. Agora você vê muito celular aqui, né? Conceito celular. A maioria é mais celular e roupas. Tem alguns pontos que tem restaurantes. Meus amigos, vocês estão acompanhando, acompanharam, né? Acompanharam aí o vídeo. Eu no centro daqui do Recife, mostrando o comércio, o camelódromo, as igrejas, a história do assassinato que ocorreu aqui no centro do Recife. E, infelizmente, eu perdi o vídeo que eu estava... que eu dei o término do que eu estava filmando, né? Eu perdi essa parte. E aqui eu estou refazendo para vocês, para agradecer a todos vocês que passam aqui no meu canal, né? Por aí com o Érico Moreira, e sempre está me prestigiando, meus amigos, pessoas que estão passando aí, caindo de paraquedas, estão vendo, estão dando like e fazendo seus comentários. Eu agradeço muito, muito, muito mesmo, tá? E isso me dá uma força, né? De continuar a mostrar um pouco aqui do Recife, a mostrar um pouco a história, a mostrar um pouco o povo pernambucano, o povo recifense. Gente, muito obrigado, agradeço muito a vocês, tá? E desculpe, pelo o imprevisto, por ter perdido esse pequeno vídeo que eu tinha feito lá na cidade, agradecendo, como eu faço de praxe, né? Fazendo o final do vídeo, eu perdi. E aqui eu estou refazendo. Gente, muito obrigado, tá? Agradeço de coração. Um beijo bem grande para você. Muito, muito obrigado. Beijão.